drives me to understand. Tormenting sounds everywhere. Olá! Super feliz de estar aqui com vocês. E a Mari já deu um spoiler, né? Porque eu ia falar que Creative Mornings me convidou para falar sobre transparência, mas enganamos vocês porque eu vou falar de feminismo. Assim que as feministas vão conquistando espaço. Bom, acho que transparência é muita coisa e o meu recorte vai ser de gênero e grupos minorizados, né? Eu não costumo falar minorias mais, porque não somos minorias, somos minorizados. E com recorte ainda de comunicação. Eu sou jornalista e eu comecei a trabalhar em jornal e fui passando, pingando de editorias por editorias. Trabalhei com a Isa, que está aqui. Ela sabe que eu fiz turismo, cidades, qualquer coisa que aparecia, jogava na minha mão. Até que um dia eu fiquei com um certo desespero disso, de você, meu Deus do céu, chegar na redação e não saber o que você vai fazer. E eu queria me especializar e saber muito sobre uma coisa e não saber um pouquinho sobre muitas coisas. E eu fui estudar moda. Fui para Londres com meu marido, ele foi fazer um mestrado e eu estava meio, ai meu Deus, o que eu vou fazer e tal. Estava fazendo alguns cursos e estudei moda e gostei muito dessa parte social que tem na moda mesmo e esse olhar artístico. Então quando eu voltei para o Brasil eu falei, já decidi, eu vou me focar nisso. Então voltei e falei, vou me especializar em jornalismo feminino, que eu estava muito inserida no mundo, né, no ambiente. E aí, é engraçado, às vezes eu faço algumas palestras e eu falo para as pessoas, o que vocês imaginam quando a gente fala jornalismo feminino, né? Então, normalmente, as respostas, o que vocês imaginam? Quais são os temas? Beleza. Beleza, o que mais? Casa. Casa, o que mais? Moda. Decoração. Né? Decoração. Beleza. Uma vez, um cara até levantou a mão e falou, horóscopo. Eu ri muito, assim, nada contra, inclusive, sou sagitário com acidente em câncer, por isso choro e leio Susan Miller. Mas eu digo que foi um momento muito especial da minha vida porque eu tive interação com mulheres líderes, né? Então mulheres em posições de liderança muito acima, né? Então a chefe da chefe da chefe. Isso foi muito especial para mim porque eu estava tendo essa representação mesmo, né? De saber que a gente pode chegar nesses ambientes. Em outras experiências isso não acontecia. Mas também entendi que esse jornalismo feminino, como a gente entende hoje, como ele é feito hoje, ele pode ser muito limitador e superficial, né? Então, só para mostrar para vocês uma das experiências que eu tive, que acabou, que foi males que vem para bem, a Chega de Fio Fio, que hoje é uma campanha e acabou até crescendo, teve um outro braço que foi a Primeira Assédio, ela nasceu com uma ideia muito humilde de apenas fazer uma matéria para uma das revistas que eu fazia frila. Então, teve um caso específico, não sei se vocês vão lembrar, do Gerard Thomas, ele estava lançando um livro, e aquela coisa, né, papagaiada, jornalistas para entrevistar, e a Paniquete, Nicole Bolz também foi entrevistar, e entre uma pergunta e outra lá, aquelas conversas do pânico, ele colocou a mão por baixo do vestido dela. Então, tem umas imagens, né? Vocês podem ver, tem no YouTube, né? Porque isso foi gravado e foi ao ar, né? Então, enquanto ela estava dando entrevista, ele pôs a mão por baixo do vestido dela, ela ficou tentando tirar, porque é absolutamente desconfortável, uma violência, mas ninguém fez nada na livraria. Ninguém ao redor nem falou, nem tentou evitar, nem trouxe isso como questionamento. E pior, o pânico passou isso na TV como se fosse algo engraçado. Legal. Né? Então ainda tem essa imagem de você fazer um humor em cima de uma violência contra a mulher. E aquilo tinha me tocado muito, muito profundamente, porque eu sou uma pessoa que, eu sou vítima, digo, sou sobrevivente de violências sexuais, muito assédio em locais públicos, em locais que a gente acha que deveriam ser seguros pra gente. Eu sei que eu não sou, imagino que eu não sou a única nessa sala e fora daqui também. E eu também não falava sobre esse tema, né, porque a primeira vez, eu também conto isso, né? A primeira vez que eu tentei falar sobre isso, as pessoas falam, ah, que besteira, que chato, que mimimi, que exagerada, você tem que ser grata por você estar sofrendo essa violência, porque só por causa disso você é especial, né? Quando um homem te quer, mesmo contra a sua vontade, então me calei. Mas quando teve esse caso do Gerard Thomas, aquilo explodiu, veio como
uma grande força dentro de mim, eu falei, quero fazer alguma coisa a respeito. O que, que eu posso fazer? Não tenho superpoderes, mas sou jornalista, eu posso escrever. E, então eu sugeri como pauta para uma revista feminina e a editora me respondeu muito friamente, muito em duas linhas, assim, tipo, Ju, obrigada pela pauta, mas isso é muito politicamente correto. A gente não vai falar sobre isso. Então eu entendi, acho que foi depois de várias outras situações muito semelhantes, ali foi o ápice para mim, por entender que as revistas femininas, né, essa mídia, a grande mídia mainstream, que deveria ser a nossa melhor amiga e tratar sobre temas que nos são muito caros, fazem justamente o contrário, fica jogando embaixo do tapete, né, porque é desconfortável falar sobre isso. Mas é desconfortável para quem? Quem que eles estão protegendo quando eles evitam falar sobre esses temas, né? Então foi aí que eu decidi criar a Think Yoga, que é um espaço de criação de conteúdo sobre mulheres, para mulheres e feito por mulheres. A gente fala que é para mulheres porque a gente quer informar essas mulheres. Informação é poder, né? Mas não é que homens não possam ler, vocês estão super convidados, né? Inclusive, por favor, leiam. Acho que é importante que todos se informem sobre esses temas. Mas quando a gente diz que quer se focar em mulheres, pelo menos por enquanto, para que nós, mulheres, possamos entender o nosso papel de vítima. Não é vitimização, é entender quais são as violências que sofremos, porque só quando entendemos, só quando nomeamos e só quando a gente consegue criar dados e informações em cima disso, que a gente consegue dar os próximos passos e ir atrás de mudança. É muito difícil você lutar contra uma violência que não está nem nomeada. Então, vou falar uma das violências com que a gente vem trabalhando e vem ganhando títulos e headlines por aí, que a gente nem falava antes. Por exemplo, mentorupting. Quem já ouviu falar sobre mentorupting? Mentorupting é uma palavra em inglês, né, de man interrupting, que é aquele costume de homens interromperem muito mais as mulheres em reuniões, em palestras. Isso acontece muito. Aí as pessoas falam, mas mulher também interrompe. Claro que sim, porque somos todos humanos e somos complexos. Meu trabalho, quando a gente quer quebrar os estereótipos das mulheres, é justamente mostrar que somos seres muito mais complexos do que a mídia costuma mostrar, né? E quando a gente fala sobre complexidade, a gente também fala sobre erros e acertos. Mas é um costume cultural da mulher ser entendida como um ser doméstico. Então, quando ela está num espaço público, é como se ela não pertencesse a esse espaço. Por isso que o assédio sexual ocorre. Por isso que essa violência sexual contra a mulher, quando ela está na rua, no bar, acontece. E nos trabalhos também, né? Então, existe esse termo, né? E quando a gente cunha esse termo, a gente começa a entender o que está acontecendo. Vou dar um exemplo de um evento que eu tive no South by Southwest do ano passado, não desse ano, do ano passado. Teve uma mesa sobre tecnologia, especificamente mulheres na tecnologia. Então tava, meu Deus, agora não acredito que vou esquecer o nome do pessoal. Tava a Megan, que é CTO da Casa Branca. Então a chefe de tecnologia da Casa Branca é Megan, esqueci o sobrenome dela. Tinha o biógrafo do Steve Jobs. E tinha o ex-presidente do Google. Então, só gente, né, de peso, falando sobre como as mulheres tinham que conquistar a tecnologia, a gente precisa de mais mulheres na tecnologia, tudo que a gente está fazendo aqui de bom para trazer mais mulheres e mais diversidade para a tecnologia. E eles não paravam de interromper a Megan, chefe de tecnologia da Casa Branca. Eles não paravam de interromper. Tipo, não, você não sabe o que você está falando. Nesse nível. Aí abriu para a pergunta do público. Ah, não sei o que aqui, perguntei ali, né? A última pergunta, uma mulher levantou a mão e falou assim, ó, só queria dizer uma coisa, eu trabalho no Google, ela era uma chefe de diversidade em alguma região dos Estados Unidos, e falou assim, eu queria só dizer para os homens da mesa que vocês não pararam de interromper a Megan nem por um minuto num painel em que a gente está discutindo diversidade. Aí eles só fizeram, verdade. Acabou, obrigada, tchau. Nem responderam. E foi muito interessante, porque ela fez o trabalho dela, né? Se ela tá falando sobre diversidade, é isso que ela faz nos Googles regionais. Então ela chegou lá e falou pro ex-chefe, do chefe, do chefe, do chefe. E foi matéria em todos os lugares, teve super repercussão. Se vocês procurarem no Google, essa história vai estar lá também.
Mas isso para mostrar que nós somos levados, não é, talvez não seja uma maldade que eles falaram. Eles não devem ter combinado antes da mesa, né? Tipo, ai, vamos, não vamos deixar a Megan falar. Não é isso. São vieses inconscientes que estão dentro da gente, que a gente precisa quebrar. E esse é o nosso trabalho com o Fink e Olga. Então, peraí, deixa eu olhar aqui meu PowerPoint. São três coisinhas que eu queria passar para vocês. Só para a gente não falar aqui só sobre problemas e não trazer soluções, eu vou falar sobre três áreas que a gente vem trabalhando na Fink e Olga, né? Então, o primeiro é representatividade, transparência na mídia. Logo no começo do nosso projeto, a gente teve acesso a algumas pesquisas que mostravam que as mulheres elas não eram nem 25% das fontes entrevistadas em jornais e revistas. Uma era uma matéria que a Super Interessante publicou e outra era uma pesquisa feita com as capas do New York Times. Recentemente, teve também uma análise sobre os colunistas nos jornais brasileiros, né, mostrando também com pouca diversidade existe nas colunas. E eu também li, agora não vou ter fonte também, desculpa, mas é bem recente, uma pesquisa americana que mostrava que as mulheres também não eram nem um quarto das fontes em matéria sobre temas do universo feminino, como aborto, como menstruação, né? Não estou falando que homens não podem ser entrevistados para as matérias. O que eu estou falando é, se a gente como jornalista, eu sou jornalista e eu faço minha meia-culpa, entrevista somente pessoas que têm o mesmo background, que têm a mesma história de vida, a nossa matéria vai ser enviesada. Qual transparência? Não tem mais aqui, né? Tava aqui. Qual transparência que a sua matéria vai ter? Não vai. É isso que a gente está tentando apontar, que as discussões elas vêm sendo pautadas por um grupo homogêneo de pessoas. O que a gente decidiu fazer na Olga? A gente criou uma entrevista de uma mulher. Criamos um banco de dados aberto, qualquer mulher pode se inscrever e qualquer jornalista pode acessar. Então a gente já tem mais de 100 nomes de mulheres que falam sobre qualquer coisa. Pode ser de gênero, política, esporte, direito, medicina. A ideia é que a gente incentive essas mulheres a participarem. Porque eu podia chegar aqui e só fazer a crítica. Ninguém entrevista mulher, beijo, tchau. Isso acontece muito, né? Não sei se vocês participam de mesas feministas ou de mesas que vão debater questões, né, de direitos humanos. A gente normalmente costuma, tem um problema aqui, tem esse gap aqui entre gênero. E aí? Sai todo mundo deprimido, sem nenhuma solução. A gente quer pôr a mão na massa. Então a gente criou o Entrevista uma Mulher. Convido vocês a acessar, conhecer quem são as mulheres que estão lá. Quem aqui trabalha com comunicação? Perfeito. Vão atrás dessas fontes. E olha que legal, um ano acho, depois que a gente lançou a entrevista e que está indo super bem, uma outra jornalista que chama Elaine Martins criou a entrevista de uma pessoa negra. Entrevista um negro, na verdade, o projeto. Que é muito bacana também. Né? E é isso, de novo, vou reforçar. Não é por maldade, é por costume. É porque os caras já estão em posição de liderança, então quando você liga para um assessor de imprensa, normalmente ele vai ter já clientes que estão em posições de liderança que são homens, né? Isso, a gente precisa dar uma forçadinha aí para tentar chegar nessas mudanças. 3, debaixo do tapete. Outra coisa que a gente tenta fazer nessas discussões sobre temas sobre gênero dentro da mídia é tirar assuntos que foram empurrados para debaixo do tapete, né, e colocar na luz. Então, um exemplo é o assédio sexual em locais públicos, né, chega de fio-fio. Quando a gente lançou a campanha, teve muita descrença, né, e, para falar a verdade, teve muita violência. Acho que uns 2 meses com a campanha no ar, a gente fez um estudo online, né, em que as mulheres responderam um questionário e a gente queria mostrar essa relação delas com o assédio sexual. O primeiro passo, a gente começou a debater sobre isso e muitas pessoas falavam, tá, é chato, mas assim, a maioria das mulheres gosta de ser assediada, sabe? Quando elas estão se sentindo meio mal, elas passam aqui, ó, na obra e levantam a autoestima delas. Falei, poxa, será, né?
Não sei, mas eu sou só uma mulher, né? É minha, meu sentimento. Vamos tentar fazer esse estudo online para ver o que está acontecendo, se é uma verdade, se eu tô louca, né? E a gente jogou esse questionário no ar. Em menos de 2 semanas, quase 8 mil mulheres responderam. E foi incrível. Eu sei que hoje fala, 8 mil mulheres. Mas, gente, a gente era um projeto minúsculo. Tipo, minha mãe acessava meu site, sabe? Minhas amigas e amigas de amigas apenas, né? E a gente tinha uma expectativa de ter 600 respostas. A gente teve quase 8 mil. E foi super legal, porque a gente trouxe vários números mostrando que aquilo incomodava as mulheres, que mais de 80% delas já tinham sofrido com mão boba. E mão boba é um termo absolutamente raso para algo tão pesado quanto alguém encostar no seu corpo sem seu consentimento, né? 90% delas já tinham trocado de roupa antes de sair de casa por medo de sofrer assédio. Quantas de nós, né? Quantas vezes a gente já não perguntou se essa calça está muito apertada, se esse batom vermelho está muito vermelho, se meu cabelo está muito volumoso, se vou chamar atenção. E isso são coisas que a gente vai pondo no nosso dia a dia e começam a fazer parte, né? Normal, normal eu tirar essa saia. Quando esses números foram divulgados, jornalista adora número, né? E aí que eles começaram a falar sobre Chega de Fio-Fio. E saiu em todos os jornais, revistas, TV, rádio, internet, a gente estava em todo lugar. E foi aí que a gente começou a receber um backlash imenso. Tem uma lei informal, né? Chama Lei de Watson. Foi cunhada por uma mulher no Twitter, que ela diz assim: quando uma mulher tenta denunciar uma violência, ela é vítima de uma segunda violência. Então ela é revitimizada. Por que tem essa lei de Watson? Porque ela foi pro Twitter falar que tinha sofrido assédio sexual numa conferência de ateus. E aí, porque ela falou isso, outros ateus que estavam naquela conferência falaram que ela era mentirosa, que ela era exagerada, inclusive Richard Dawkins. Então foi muito tenso, né? Ela estava apenas falando sobre uma violência que tinha sofrido e acabou sendo revitimizada. E foi isso que aconteceu com a gente. Em menos de uma semana, eu recebi entre mil e-mails e comentários, muitos deles me ameaçando de morte, de estupro até, e foi super difícil. Isso também é uma outra pauta para a gente falar sobre violência online, né? Porque a gente sabe que existe, a internet é violenta, tá todo mundo aí nos comentários, nananana, ai, horrível os comentários do YouTube. Mas até acontecer com a gente não consegue ter uma verdadeira força disso. Porque as pessoas falam, mas não é vida real. Mas é, a vida real é a vida online e offline. A gente trabalha na internet, a gente tem nossos amigos na internet, a gente faz sexo pela internet. Então é vida real sim, é só uma vida online. E eu fiquei muito deprimida nessa época. Eu também sempre conto, não é segredo, eu sempre conto que não conseguia comer, eu não conseguia dormir. Eu perdi quase 4 quilos em menos de uma semana. Então foi muito difícil tirar debaixo desse tapete. Porque inclusive jornalistas famosos e de currículo criticavam a nossa ação, criticavam a campanha, né? Falavam que era uma bobagem, que era superficial, que eram mulheres querendo castrar homens, né? Mas é importante a gente levantar esse tapete, mostrar essa sujeira, porque as coisas é aos poucos mesmo, que vai tendo essa mudança social. A gente tem que ir batendo o martelo no prego, sempre, repetindo, até isso se tornar realidade. Na época, uma amiga minha, eu estava muito, muito abatida, né? Por causa disso, dessa violência, dessa descrença, e uma amiga minha, a gente estava conversando e eu contei para ela. Mas eu falei para ela, por outro lado, tem muita gente apoiando, e a gente finalmente está falando sobre assédio sexual, né? 3 meses atrás, minha editora falou que não queria falar sobre esse tema e agora está na mídia, né? Eu falei, quem sabe em 10 anos a gente consegue atingir alguma mudança? Eu falei, não, quem sabe em 5 anos? Ela, 5 anos? Pelo menos 15! Não sei nem se você vai ver essa mudança. Eu só suspirei, né? Pois é. E não, a Chega de Fio-Fio tem 3 anos. Veja tudo o que aconteceu desde então. Como a mídia também já trata isso de uma forma bem mais respeitosa, profunda, madura. Não à toa, a gente conseguiu fazer a campanha Primeiro Assédio. Vou contar um pouquinho também do Primeiro Assédio. Masterchef. Quem nunca viu, né?
Tem esse reality show em que as pessoas vão lá e ficam cozinhando em tempo real e eles decidiram fazer uma versão crianças. Crianças cozinhando melhor do que a gente, né? Deprê. Aí, acho que no segundo episódio, eles deram muito destaque para uma das participantes, né? Uma menina de 12 anos. E todo mundo sabe o nome dela, mas eu não gosto de ficar... Acho que não precisa. E aí, na madrugada, alguns caras entraram também no Twitter e fizeram comentários absolutamente abertos sobre o que eles queriam fazer com ela sexualmente. Uma menina de 12 anos. Isso foi um tapa na cara das feministas, porque não tem nenhuma vergonha. Não tem nenhuma vergonha e nenhum entendimento de que isso é violência. Quando você diz assim, se tiver consentimento, é pedofilia? Meu amigo, é sim, você não deveria nem estar perguntando. Sabe? Você não deveria nem estar descrevendo essas coisas de forma tão clara. Né? E a gente ficou muito... Eu, pessoalmente, fiquei muito abalada, porque o primeiro assédio que eu sofri na vida foi aos 11 anos, e ela tinha 12 anos. E quando eu conto a história do meu primeiro assédio aos 11 anos, quando eu contei, alguns trolls também na internet falavam, imagina, você está mentindo. Imagina que uma menina de 11 anos seria assediada. Isso não acontece. Ninguém faria isso. E eu falo, não, mas é minha própria história, eu sei muito bem. Né? Eu tenho as cicatrizes e estou lidando com esses demônios até hoje. Eu sei muito bem da minha história. Então, quando aconteceu o caso do Masterchef, a gente foi para o Twitter e eu, particularmente, comecei a contar do meu primeiro assédio e os outros assédios que eu sofri na infância. E foi assim, ó, pá, em 5 minutos, as nossas seguidoras e leitoras começaram a compartilhar também as histórias de violência delas. E foi muito impressionante. E aí a gente criou, eu falei, vamos criar uma hashtag, porque eu não estou conseguindo mais retweetar, eu estava retweetando. E a gente criou o primeiro assédio. E foi catártico. Foi catártico. A sensação que eu tenho... Preciso acabar? Não, eu só quero sentar, ficar mais fácil. Me dá um toque, porque senão eu vou ficar falando para sempre. A sensação que eu tenho, como a Mari falou, ok, o que a gente está fazendo para mudar? Falar é o primeiro passo e é um passo mais importante. Porque a gente guarda esses demônios dentro da gente e normaliza. Né? Você chega arrasada em casa quando você é assediada, mas faz parte ser homem, faz parte ser brasileiro, faz parte usar saia. Então falar é muito importante. Eu digo assim, é igual um jogo de dominó. A gente coloca assim, um levantadinho um do lado do outro. Quando a primeira pessoa tem coragem de derrubar aquela primeira pedrinha, vai derrubar todas as outras. E foi isso que aconteceu no primeiro assédio. E foi muito incrível, porque a gente estava falando também com quem? Não sei, acho que com a Tati, não sei com quem a gente estava falando agora cedo, um pouco mais cedo, que a gente não conversa sobre isso com ninguém. E acho que a campanha do primeiro assédio me tocou muito porque eu não sabia dessas histórias nem das minhas amigas mais próximas. Minhas tias me ligavam porque elas queriam falar. Então, a gente guarda por vergonha, no primeiro momento em que a gente abre a panela de pressão, pá! E eu lembrei também quando a gente começou a chegar de fio-fio, uma das primeiras entrevistas que eu dei, o jornalista falou assim, tá, você pode me contar então umas suas histórias de assédio? Eu falei, não, o que te interessa? Aí ele, como assim? Interessa, você que está fazendo a campanha. Eu falei, não, não vou contar. Eu também tinha vergonha, mesmo fazendo a campanha. E é muito, muito forte a gente retomar essa história, né? Porque parece que você é violentada e esse criminoso ele vai embora e leva a sua história com você, né? E leva a sua voz. Então é muito poderoso a gente retomar essa voz. E também, no primeiro assédio, foi muito foda pessoalmente pra mim, desculpa falar assim, mas... E eu fico muito puta da vida comigo também, porque a gente liderou essa campanha do primeiro assédio pra falar das mulheres, pra falar sobre a primeira violência que as mulheres sofrem, pra jogar luz nessas violências, e eu fui lembrar de violências que eu tinha sofrido durante a campanha, que eu não lembrava, que eu tinha colocado dentro uma caixinha e jogado longe no âmago. Então é isso, também tirar debaixo do tapete, segunda coisa. E terceira coisa, representação e estereótipos. Né? Também convido vocês a conhecerem outra ação que a gente fez no Finque Olga,
que é o Mini Manual do Jornalismo Humanizado. E a primeira edição que a gente já lançou é Violência contra a Mulher. E claro, a gente diz que esse mini manual é para ensinar e conscientizar os jornalistas, mas muito mais também para ensinar a gente que é leitora e leitor. Também conscientizar a gente, porque a gente pode fazer uma pressão social para as mudanças, né? Então, 5 anos atrás, alguns títulos, algumas matérias não seriam nem questionadas. E hoje a gente não deixa passar. Um exemplo foi uma matéria que do Biel, aquele cantor que assediou uma jornalista, e a Folha fez uma matéria depois em que ele dizia assim no título: eu só queria deixar ciente a fulana que ela acabou com a minha carreira. E a gente só quer deixar você ciente que você acabou com a sua própria carreira, com a dela e com a editora dela, né? Então a Folha entrevistou o Biel e colocou só as aspas dele. O princípio básico do jornalista, você tem que entrevistar os dois lados. E eles foram lá e entrevistaram só ele, sabe, numa posição, né, de celebridade, famoso. A matéria que chega pra gente é: ai, sabe, se fôssemos mais inocentes, é tipo, ai, coitado, por que ela foi falar? E a gente fez também trouxe o mini manual, fez uma crítica à Folha. Um editor da Folha entrou em contato comigo e disse: li sua crítica, faz todo sentido, e mudou a matéria inteira. Então é isso, está em nossas mãos a responsabilidade de tentar fazer pequenas mudanças. Eu não mudei o jornalismo todo, mas mudei uma matéria, né? Um passo de cada vez. E a gente também tem a irmã da Olga Finkieva, que é uma empresa de consultoria de comunicação com esse olhar em gênero. Porque além do jornalismo, a gente também está falando sobre um outro meio que pode ser muito nocivo e danoso para as mulheres, que é a publicidade. E a gente entende que na Olga a gente quer empoderar as mulheres para que elas sejam essa força de mudança em seus micro-universos. E na Eva a gente quer fazer essa mudança de dentro das empresas para que elas também possam propagar mensagens mais humanas, mais respeitosas, mais divertidas, por que não, né? Com humor que nós, grupos minorizados, possamos rir também, porque por enquanto a gente só está sendo being left at, sabe? Só estão rindo da gente, a gente não está rindo das piadas também. É isso, acho que eu falei muito mais do que eu deveria. Muito obrigada.